Seu Antônio veio comprar uma arma nesta loja em Anápolis para praticar a caça a javali. Tudo de acordo com a lei. É questão de gosto mesmo. Né? A gente pratica a caça do javali, então é questão de gosto. As vendas por aqui aumentaram 80% durante a pandemia. O melhor momento desde que a loja foi inaugurada há oito anos. O movimento maior. Segue a tendência nacional. A venda de armas de fogo controladas pela Polícia Federal subiu de cerca de 24 mil unidades no primeiro semestre do ano passado para quase 74 mil. No mesmo período em 2020, um aumento de quase 200%. Entram nesses dados as armas compradas por cidadãos em geral, empresas de segurança privada, além das categorias profissionais previstas em lei, como servidores da área de segurança pública. Os números são altos, mas engana-se quem pensa que é só chegar na loja, pagar e já sair com uma arma na mão. Tem que fazer um exame psicológico, um exame de tiro. Se você não tiver hábito, aquilo você não faz. Então tem, tem uma série de, de detalhes que tem que ser feito. Os exames para conseguir a posse podem custar em torno de 500 reais. Depois de todo o processo pronto, aí sim é possível a compra. A mais vendida por aqui é esta, 9 milímetros, indicada para defesa pessoal. O preço custa em média R$ 2.900. Esta outra, do mesmo calibre, mas mais cara, quase R$ 5.000, é mais usada para treino e tiro esportivo. Aliás, os clubes de tiro também tiveram um aumento no número de clientes. Este registra um bom movimento durante a pandemia. Nós temos particularmente. Dois tipos de tiro hoje, defesa pessoal, o cidadão de bem vai requerer uma arma para poder fazer defesa da sua residência ou da sua empresa, ou ele vai tirar um CR, vai ser CAC. O que, que é o CAC? Caçador, atirador e colecionador. Esse vai ser o que? Voltado para o tiro esportivo. Mas aqui para poder praticar, também precisa de umas aulas antes. Nós temos o curso básico, o que, que é esse curso básico? Vai poder... O pessoal vai aprender a manusear com eficiência, seja ele um revólver ou uma pistola. E antes disso, nós fazemos uma consulta para saber se o cidadão é um cidadão de bem, entendeu? Que não tenha nenhum problema no nome dele.